Essa não é só a semana do Natal, não. Estamos também na Semana Nacional da Regularização Tributária do CNJ. Por conta disso, o Tribunal de Justiça preparou um mutirão de conciliação do Refis. Quem explica melhor isso pra gente é Gustavo Schwab. Acompanha aí. Começa nesta quarta-feira e vai até a próxima sexta o mutirão de pagamento de dívidas com o GDF promovido pelo Tribunal de Justiça do Distrito Federal e Territórios. É uma excelente oportunidade, mais uma, para você que está com o nome sujo, tem alguma dívida com o governo aqui do DF, para poder regularizar e entrar em 2024 limpo, sem nenhuma dívida. Para conversar um pouco mais sobre os detalhes, a gente recebe o juiz Paulo Giordano, responsável pelo evento. Doutor Paulo, obrigado por receber a equipe do Balanço Geral, uma boa tarde para o senhor. Quem são as pessoas que podem participar e que tipo de documentação pode ser apresentada? Boa tarde. Boa tarde. Esse mutirão visa regularizar dívidas para com o GDF e para com autarquias, não para com empresas públicas. A princípio, pessoas físicas e jurídicas podem participar. Não há um valor mínimo nem tampouco máximo a princípio, né? Esse atendimento será presencial. A pessoa vai se dirigir ao Fórum Leal Fagundes e lá vai ser atendido pela nossa equipe. É no setor de múltiplas atividades sul, trecho 4, bloco 2, segundo andar. Tem também um canal de comunicação, né, para tirar as dúvidas sobre documentações e tudo mais. É pelo WhatsApp. É 61-3103-3826. Agora também, isso não é o único mutirão que vocês estão fazendo, tem um outro mutirão voltado para as famílias também. Sim, é, com esse mesmo propósito, né, de conciliação, mediação para desafogar o Poder Judiciário, no recesso nós estamos fazendo também um mutirão referente a direito de família. São mediações pré-processuais, sem processo, totalmente gratuito e feito online. A pessoa, então, vai entrar pelo canalconciliar.tjdft.jus.br, vai lá preencher os dados sobre o assunto sobre o qual ela quer que haja mediação, informações sobre o outro participante. A nossa equipe vai convidar o outro participante para uma sessão de mediação e, se houver o acordo, o juiz já homologa imediatamente. Obrigado, doutor Paulo, por ter recebido aqui a equipe do Balanço Geral. Então você tem a oportunidade de zerar suas dívidas e também resolver as pendências conjugais, familiares e até com relação aos filhos, porque estamos aí entrando no recesso do Natal, mas o Tribunal de Justiça aqui do DF não para, não. Excelente notícia, né? Excelente notícia. Obrigado, Gustavo Schwab.